Acordar com a luz deste dia a nascer e a lua seguir, para não me perder, é a alma que vai celebrar. Cada sopro de corpo guardar, grande espírito, ouve a voz em mim. Ama. Atrás da gente! Opa! Tem-me nos ajudar! Tem-me esconder, hã? Opa, tá demais! Aí vem ela! Eu disse-te que não era nenhuma alcinha, pá! Mas olha que por trás parecia! Mas que bicho é que vos mordeu? Olha, é aquela época do ano, pá! Febre da primavera! Febre de quê? Ya, topas os passarinhos! Ah, e as abelhas! As alcinhas! Embora a ti as alcinhas não te digam grande coisa. Ela, urso? Sim, pois. Não olhe agora, mas a vossa namorada está... Olha a tua boca! Aguinhas da magia brilha lá no céu. Sinto o amor que está este dia é teu. Tudo é claro e seguro quando sabes escolher. Aí está o futuro. Na verdade, viver todos juntos é de acreditar. Tu serás o que nos vai guiar. Grande Espírito, ouve a voz em mim. Adoro finais felizes. Finais felizes, também eu. Inícios felizes. Oh. Fiz, hã? Fiz. Au.